Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eita, quanto tempo, né, pessoal? Primeiramente, eu quero pedir desculpa a vocês, né, pelo tempo que eu passei afastada. É que assim, sabe, pessoal, eu não voltei novamente, nem para dizer que não ia continuar, nem para dizer que ia continuar, porque eu ainda tava sem saber o que fazer. Eu não sabia se eu ia continuar com os vídeos ou não. Então eu fiz o quê? Eu dei uma sumida, né? Dei uma sumida, né? Espero que vocês me perdoem, me desculpem, né? Mas eu precisava. Então assim, eu dei uma sumida, fiquei esquecidinha, né? Fiquei em off, tal, pensando no que eu ia fazer, se eu ia voltar e falar com vocês que eu ia desistir do canal, ou se eu ia voltar para falar para vocês que eu ia continuar com o canal. Então, eu precisava desse tempo, sabe? O conteúdo que eu tava postando, o YouTube tava banindo meus vídeos, não tava indicando. Tinha muitos vídeos que ele tava botando restrição, sabe? E é muito difícil. A gente que tem um canal pequeno, já é tão complicado pra gente conseguir seguidor. E os vídeos sendo restrito, complicadíssimo, né? Teve vídeos que eu tive que apagar, porque teve direitos autorais. Então, assim, eu fui ficando muito triste com isso. Muito triste com isso. E aí, dei essa parada. Então, assim, voltei aqui, né? Pretendo continuar, tá certo? As pessoas que estão comigo esse tempo, os que não saíram, né, do canal, continuam comigo. Eu quero agradecer do fundo do meu coração, né, por ter ficado aí, tá certo? Não ter me abandonado, né, gente? Então, assim, quero dizer a vocês que eu vou continuar com uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Nesse período aconteceu muita coisa e eu vou deixar vocês informados de muita coisa, tá certo? Sim, algumas coisas eu não tenho como mostrar assim, né? Um começo tal, porque já foram feitas. Tem coisa que não tem mais como a gente voltar para trás, né? Mas eu vou mostrar para vocês o que foi feito nesse tempo. Algumas coisas, né? Que foram feitas nesse tempo que eu fiquei afastada. E vou voltar com novidades, né? Tentando mostrar para você algumas coisas que eu tô tentando botar em prática aqui, né? Tô com pouca galinha, a raposa levou um bocado, né? Isso eu não tenho como mostrar para vocês, mas a raposa levou um bocado. Algumas eu encontrei morta, né? E é assim, né? Vida que segue. Então, voltei para dizer a vocês que vou começar novamente aqui devagarzinho com meus conteúdos. Espero que vocês gostem. Mais uma vez agradecendo, né? A vocês que estão aí no meu canal, que se inscreveram, que sempre tá comentando, tá certo? Então é assim, vamos começar tudo de novo, né, pessoal? Obrigada, beijo, conto com vocês nos próximos vídeos, tá certo? Tchau, tchau, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.